Miguel, faz a cara de velhinho, manda eu ver, Miguel. Faz a cara de velhinho, manda eu ver, faz. Faz a cara de velhinho, faz. Cara de bravo, Miguel. Faz cara de bravo, faz. A cara de bravo, ó. Esse é o Miguel, gente. É um menino que a gente ama demais aqui, ó. A cara de bravo do Miguel. Para, rapaz, ó. Esse aqui não deixa eu brincar. Não deixa eu brincar com o Miguel. Vai, Miguel, faz cara de bravo, faz. Faz cara de bravo, faz. A cara de bravo do Miguel. Olha, passando rabo no seu rosto, Miguel. Não, não quero brincar com você agora, moço. Não quero brincar com você agora, não. Agora não, agora não. Agora eu tô ocupado. Não, eu não quero brincar com você agora. Depois eu brinco com você, tá bom? Mas é teimoso. Agora não, agora eu tô ocupado. Eu quero fazer outra coisa. Não quero brincar com você. Olha lá, Miguel. Quer brincar com a gente, ó. Quer brincar com a gente. Ai, teimoso. Mas eu vou dizer, viu? Depois eu brinco, depois eu brinco, depois eu brinco. Mas agora não, tá tudo molhado. Pá. Rapaz, eu vou acabar dando uns tapas no cê. Mas quanto mais... Mas eu vou falar a verdade. Agora não. Mas eu não quero que você me suja, eu tô limpo. Depois nós brinca, depois nós brinca. Dá um tempo, pai. Dá um tempo, depois a gente brinca. Né, Miguel? Ele quer brincar com a gente, Miguel. Olha lá, tá sujando eu. Ah, bichinho amoroso. Miguel, vem pra cá. Vou pegar esse potinho aqui. Você vai querer esse aqui, né? Esse aqui, é. Pessoal, é o seguinte, ó. A irmã Daiane trouxe esse potinho aqui de colocar doce. Vou mostrar pra vocês pra que eu vou usar. Lá de onde eu vim, não tem essa barata que eu vou procurar aqui. Toda vez que eu venho, eu pego dessa barata pra levar para minhas plantas. Tem gente que não conhece, tem alguns que até mata, mas chamamos ela de barata da terra, alguns chamam ela de barata ferradura. Então eu vou ver se eu acho aqui hoje, tá bom? Vamos começar por esse lugar aqui, ó. Da outra vez que eu vim aqui, que eu vim tirar, tá bom, eu acabei achando até uma cobra. Passou um rapaz ali, me cumprimentou. Eu tô ficando conhecido aqui na cidade, hein? Que beleza. Vamos lá então, vamos começar por aqui. Com muito cuidado, virar aqui. Eis ali, ó. Eis a barata da terra. Ela é linda. Essa aqui, ó. Ó, pessoal. Essa aqui, ó. Essa é a barata da terra. Tá vendo? O que eu faço com ela? Eu coloco ela aqui dentro. Dentro. Deixo ela ali. Coloco terra para levar para minhas plantas. Mais uma aqui, ó. Ó, que linda que ela é, ó. Tá vendo? Tem gente que não conhece, ó. Eu acho ela linda, gente. Tá? Vou colocar ali dentro. E aqui, da outra vez eu encontrei uma cobra. Agora, felizmente, não tem cobra. O que tem aqui é isso. Um besouro. Olha que besouro bonito, ó. Olha que besouro bonito. Ó. Só que logicamente eu não mato, né? De jeito nenhum eu mato. Besouro lindo, ó. Olha que lindo que ele é. Mas eu não mato. Falando mais uma vez para que alguém não fale que depois eu tô destruindo algo que a gente deve preservar, tá bom? Então eu vou tirar esse besouro daqui. Vou trazer ele pra cá, botar no pé da madeira. E engraçado que ele não solta, gente, ó. Tô tentando soltar ele, ele gruda. E vou voltar essa pedra no lugar. Pronto, essa eu já tirei, né? Vamos ver essa aqui agora? Vamos ver essa aqui agora. Não, não tem. Tem isso aí, olha só. Que interessante isso daqui, ó. Não conheço. Bom, então não tem, certo? Vamos agora pra próxima. Vamos ver isso aqui. Vamos ver, não tem também. E agora então o que eu vou ter que fazer? Pegar terra. Literalmente pegar terra, ó. Literalmente mesmo, ó. Pegar, porque se não tiver terra fofa pra ela, então o que acontece? Ela morre.
E não quero que ela morra, certo? Não quero que ela morra. Quero que ela viva. Eu preciso dela para fazer os túneis lá, os meus vasos. Ah, o Miguelzinho chegou aqui. É, Miguel, tá vendo? Tô. Bom, pessoal, continuando. Eu dei uma paradinha ali e vou erguer isso aqui agora. Pode ter cobra aqui embaixo, tá? Já vou avisando. Erguer de uma vez e virar pra lá. Bom, cobra mesmo. Cobra mesmo não tem, não. Tem uma barata da terra. Duas. Três. Quatro. Trazendo aqui dentro. Olha lá. Vamos ver o que mais tem aqui embaixo. Vamos ver mais o que tem aqui embaixo. Gente, olha só essas centopeias, que lindo, ó. Olha que coisa mais graciosa, ó. Tem uma, tem duas, tem três, tem quatro. Quatro centopeias. Então dessa vez eu não achei cobra. Da outra vez eu achei cobra. Tá certo? Então vamos deixar elas aqui quietinha. Vamos ver o que nós temos aqui. Um besourinho. Escondeu aqui, ó. Ó. Mas tá tão escondido, tadinho. Não tá escondido coisa nenhuma. Mais centopeia. Mais duas aqui, ó. Mais duas centopeias aqui. Bom, vamos deixá-las aqui. Agora eu vou num lugar um pouco mais perigoso. Vamos ver aqui embaixo. Nada. Aqui embaixo. Nada também. Isso aqui, ó. Quando eu venho pra cá, eu procuro sempre muito cuidado. Mexer aqui, porque eu acho bastante barata. Não assim, assim é mais difícil, ó. Assim é mais difícil, que são tijolos, né? Mas então ela fica mais no alto. Aqui, por exemplo, fica lá. Opa! Aqui, ó, mais uma. Tá vendo? Ó, tamanho dessa. Isso aqui é das graúdas, ó. Vamos ver se eu acho mais aqui. Alguém fez um fogãozinho pra assar uma carne. Vamos ver debaixo dessa tábua. Opa, achei outra. Outra aqui. Outra aqui. Vamos ver o que mais debaixo dessa tábua aqui. Não. Aqui não. Aqui não. Vamos ver aqui debaixo dessa também não. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Opa. Não, não, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Não. Mas achei essa. O que você tá fazendo aí, Cícero? Pegando o barato da terra, Madalena. Peguei várias já, ó. Aqui, ó. Achou? Aí, ó. Vem cá que eu vou te mostrar. Mas você vai ter que vir aqui, ó. Ó, Madalena, ó. Olha que lindo, ó. Tá vendo? Eco. Ó. Não, não faz nada. Aí, ó. Essa menorzinha. Tem várias aqui dentro já, ó. Tá vendo?